evening, ladies and gentlemen. Welcome aboard. Once you have located your seat, we ask that you please step out of the aisle. Some of the passengers behind you can pass you. This will expedite our boarding process. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by, it doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the... Olá pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E hoje a gente está aqui, ó, num lugar bem diferente. A gente está na rodoviária aqui de Galway. Ela fica bem aqui no centro da cidade, bem pertinho aqui da Eyre Square, que é a praça principal. E a gente está aqui porque a gente vai dar uma viagem, a gente vai trazer bastante conteúdo para vocês aqui de viagem. Eu não vou dizer o destino até o então, mas espero que vocês gostem. E falando um pouquinho sobre a Coach Station, ela é uma rodoviária bem pequena, né, em comparação com as rodoviárias que a gente tem no Brasil. Então o fluxo de ônibus aqui é bem menor, mas sai bastante ônibus sim, tanto para Dublin, né, que para o aeroporto, para a capital aqui do país, quanto também para outras cidades. E é bem bacana porque você consegue comprar ali o seu ingresso online ou aqui na bilheteria. É, a rodoviária funciona 24 horas, então nesse horário agora, nesse momento, são 00h52. O nosso ônibus sai daqui a uns 15 minutinhos. Então você consegue aí planejar a sua viagem e pegar o ônibus em qualquer horário aí que estiver disponível. Aqui você consegue encontrar um serviço de lockers, né, para você deixar a sua mala. Então você paga aí o valor de 5 euros. Você consegue deixar por 12 horas a sua mala guardada aqui. Caso você, por exemplo, venha a passeio e queira deixar sua mala aqui na estação, você tem esse serviço. Conta com banheiros também, uma máquina de atendimento ali que você consegue comprar bebidas. Tinha antigamente uma cafeteria, nesse momento não tá tendo mais. Banheiros. Então é uma rodoviária bem pequena, conforme vocês estão vendo aí. Mas, enfim, tem o básico ali que você precisa. Uma coisa que eu esqueci de comentar é que caso você chegue atrasado ou perca o horário do seu ônibus, você consegue antecipar ou até mesmo colocar o horário ali mais pra frente sem nenhuma necessidade de aviso prévio ou ter que pagar nenhuma taxa. Então isso é bem bacana. Tem duas empresas que fazem esse principal trajeto, né? Que é a GoBus e a CityLink. Eu vou deixar o site deles aqui para vocês conferirem, caso vocês tenham interesse aí de pegar uma passagem, né? Quiser pegar, dar uma olhadinha nos preços, nos horários. Acabamos de embarcar e o ônibus sai 1h15 aqui de Gol e a gente deve estar chegando em torno de umas 3 e pouquinho lá em Dublin. Vou tentar mostrar aqui para vocês, mas os ônibus aqui também tem tomada, então se você precisar carregar alguma coisa você consegue. E o ônibus é bem grandão, não sei se eu vou conseguir mostrar para vocês, mas tem até banheiro, tem 2 andares, a gente está no segundo andar. E é aqui que a gente inicia nossa viagem oficialmente, né? Sim. Cabelo todo bagunçado, cara amassada, 2 horas dormindo no ônibus. Eu desanimei. Torcicolo. A gente chegou tão cedo aqui no aeroporto que a gente resolveu descer no terminal 2. É o 2, né? E a gente vai andando um pouquinho lá pro terminal 1 para poder matar a hora, né? Porque a gente tá 4 horas antecipado aqui, então o nosso gate vai fechar, né? O portão fecha 7h55 e agora são 4 e pouquinho, né?
3 e pouquinho, 3h45, então a gente tem 4 horas aí tranquilo pra poder curtir aqui, enfim, fazer alguma coisa, né? Vamos pegar um desse aí, ó, pra gente não ficar carregando peso. Vou mostrar aqui pra vocês. Esse terminal aqui ao fundo é o terminal 2 e a gente embarca no terminal 1, que é bem aqui, ó. Então a gente só fez o contorno aqui, né? Então é bem pertinho, tem estacionamento também. A gente não aprende, a gente não cansa de passar vergonha. Sempre que a gente entra nesse terminal aqui, a gente fica vendo os arrivals, que são as chegadas, e a gente não consegue achar a nossa saída, que deveria ser, né? Que deveria ser o embarque ali. 4 da manhã, dá um desconto, a gente nem tomou café ainda. Então a gente ficou ali tipo em 5 minutos tentando achar o nosso voo. Mas cara, tá bom, tá valendo, né? Agora o plano é fazer check-in e procurar alguma coisa para comer, sentar um pouquinho e depois pegar o avião. Vamos lá. Eita, tá cheio já, hein? Acabamos de pegar um café, um double espresso ali no McDonald's, só para dar uma acordada até a gente fazer o embarque. Aí lá na parte de embarque a gente compra mais alguma coisinha. E 1,90, bem petitinho, mas deve estar forte, vamos ver. Bem forte. Pelo que a gente percebeu, a grande maioria dos voos da Ryanair, que é a empresa que a gente comprou a nossa passagem, elas saem aqui do terminal 1 e lá no terminal 2, normalmente tem a companhia Aer Lingus, tendo o maior fluxo aí de voos, mas tem outras companhias também, isso não é uma... tem exceções também, mas é pelo que a gente percebeu, nesses horários agora pela manhã, muitos voos da Ryanair estão saindo aqui desse terminal. Acabamos de passar aqui pela parte de segurança. E aí nessa parte eu não pude mostrar pra vocês, mas a gente acabou de passar agora aqui pelo Duty Free. E essa sim eu vou mostrar. Então se você quer saber um pouquinho sobre preço, como é que funciona o Duty Free, o que, que você pode comprar, o quanto custa, fica de olho nesse vídeo. E mostrar um negócio pra vocês bem bacana que tem aqui no aeroporto. Bem que você sai da segurança, você encontra essa parte aqui que você consegue comprar água por apenas 1 euro. Achei bem bacana porque você consegue pagar ali no TAP ou por moeda. E é bem em conta, né? 1 euro, normalmente os preços no aeroporto são bem mais caros. E aqui você consegue comprar uma garrafa, acredito que seja de 500ml, por apenas 1 euro. Ó, aqui tem uma lojinha que você consegue comprar souvenirs, coisinhas da Irlanda. E aqui tem de tudo, desde moletom até chaveiro, chocolate da Guinness, coisas de time também. Um preço um pouco mais carinho, né? Mas enfim, você que quer levar uma lembrancinha aí pro Brasil, achou alguma coisa legal? Não, são meio feios eles. São muito apagados, muito assim... sem vida, né? Aqui fica a parte de bebidas alcoólicas. Você consegue também levar. E aí eles colocam numa sacolinha fechada, então independente se tenha mais ou menos aí do permitido, né, que você consegue levar na sua bagagem, uma vez que o pacote, né, uma vez que o saco esteja fechado, você consegue sim levar tranquilamente. Olha que bacana, esse aqui é uma trunfa,
Uma trunfa. Olha que bacana, isso aqui é uma trufa feita de Baileys, né? Que é um licor super tradicional aqui na Irlanda. E tá saindo 2 por 20 euros. Esse aqui é de Guinness. Parece ser bom, né? Ah, é. Tem menores mesmo. Essa aqui acho que parece ser bem mais gostosa que essa. E compensa, né? Pra levar 2 por 8, só cada um tá saindo por 4 euros, não tá tão caro assim, né? Gente, não entendo muito de marcas, mas aqui tem de pra tudo que é gosto. E os valores, olha, eu vou deixar por conta de vocês. Me dizerem aí nos comentários se tá caro, se não tá. Por exemplo, esse aqui, ó, um Dolce Gabbana, 58 euros. Esse outro aqui, 80, de 100 ml. Olha esse, que chique. Esse aqui é Paco Rabanne, R$98,50. Para as meninas e meninos que gostam de maquiagem, skincare. Hello, do you have permission to film in here? Paramos aqui na Butler's, que é super comum, bem conhecida cafeteria aqui da Irlanda. Só tem coisa gostosa ali dentro, gente. Tem lá em Galway também. E a gente deu uma paradinha aqui pra poder pegar um café. Acabou que a gente não tá com fome, mas a gente vai pegar um cafezinho pra poder dar uma acordada, né? E o café daqui é uma delícia, gente. So can I get a regular cappuccino and a small cappuccino? Both of them with oat milk. E o bacana é que quando você pede café, eles ainda dão um chocolatinho aqui pra acompanhar. Delícia. Já pegamos nosso cafezinho, estamos sentados aqui bem do lado do nosso gate. E nosso voo sai basicamente em 2 horas. Mas a gente chegou bem antes aqui, então a gente vai ter bastante tempo. E o que a gente percebeu é que o aeroporto está bem movimentado. Acredito que é porque tenha muitos voos agora pela manhã da Ryanair. Bom, falando um pouquinho sobre a segurança, a gente passou, foi super tranquilo. Como eu tô trazendo alguns equipamentos, como drone, tô trazendo notebook também, eu tive que colocar tudo separado, e é uma dica aí que eu tô dando pra vocês também. Deixa tudo separado, porque da outra vez eu deixei tudo junto, e aí pararam, abriram a mala, até porque tem bateria, tem pecinhas pequenininhas, bastante cabo também, então é bacana aí você já deixar separado, porque passa no raio-x e eles não precisam ficar conferindo, sabe? E agora viajando em tempos de pós-pandemia, né, a gente precisa ter o certificado de vacinação internacional aqui da União Europeia, né? E além desse documento, a gente precisa preencher sempre um formulário de cada país, que é o, em inglês, né, o Passenger Locator Form, que é como se fosse um formulário de localização do passageiro, né, para dizer da onde ele está indo, da onde ele saiu e para onde ele está indo. Então, por exemplo, a gente está indo para o destino, a gente precisa preencher o formulário desse destino, e quando a gente voltar aqui para a Irlanda, a gente precisa preencher da Irlanda também, para poder mostrar qual foi o local que a gente transitou durante esse período, para que eles possam fazer uma rastreabilidade. Para ter um controle. Para ter um controle melhor aí dos viajantes nesse período pós-pandemia. Pessoal, chegar cedo no aeroporto significa ficar vendo a vida dos outros, né? Então, é muito engraçado porque tem uma galera que chega super em cima da hora, ou acontece algum imprevisto, alguma coisa assim, eles precisam correr aqui esse terminal. E o terminal aqui não é um dos maiores, né? Até porque o aeroporto de Dublin não é gigante, mas é grande. Então, chega a ser engraçado, porque a galera tá tipo super correndo pra não perder o voo, né? Então, enfim, cada coisa que a gente vê aqui, a galera com mala e celular e documento, e corre, e deixa as coisas cair no chão e continua correndo. Mas eu não julgo, gente, não tô aqui julgando, só tô aqui criando conteúdo pra vocês, mostrando que existe isso, mas não tô julgando porque já aconteceu com a gente na última viagem pra Pisa. Bom, esse vídeo foi bem curtinho mesmo e eu já vou terminando ele por aqui. Esse é o primeiro vídeo de uma série de vídeos que vai sair aqui no canal sobre viagem. Então não se esqueça de se inscrever aqui no canal para você sempre receber os novos vídeos. Me segue lá também no Instagram, eu vou deixar ele aqui embaixo para você acompanhar em tudo em tempo real.
E eu não vou dizer onde eu tô indo nesse primeiro vídeo, então você vai precisar ficar ligado aqui no próximo vídeo do canal pra você saber de fato pra onde eu tô indo, ou lá no Instagram, como eu disse, que eu sempre posto tudo em tempo real. É isso aí, pessoal. Vejo vocês no próximo vídeo. Valeu!